Qual é o tinta aí em brasa? Coloquei a cabeça, ela falou que tá ardendo. Só coloquei a cabeça, ela falou que tá ardendo. Ai, ai, ai. Ê, Todinho. Oi, irmão. Tá de boa aí, irmão? Que isso, mano? Vai quebrar a coluna aí, doutora. Imagina o tinho no baile. Tu de maio fica gemendo. Tu de maio fica gemendo. Só coloquei a cabeça, ela falou.